Tranquila. Paco! Não te estou a ver, onde estás? Agora esperamos pelos de baixo, que fiquem em posição. Está atrás. Vamos levar bem a linha para não nos adiantarmos muito, Paco. É, Paco. Vamos um pouco mais adiantados para que as perdizes avancem por cima e tu vais descendo. Como eles vão pela parte de cima, as perdizes vão encontrá-los e vão voar até essa terra de cultivo que temos aí aqui pela frente. Por conseguinte, vamos por aí abaixo pelas ratamas que podem ter perdizes e aproveitaremos se elas os acharem. Deixaremos Gonçalo vá mais adiantado para que as possamos levantar. Lançar? É importante usar chapéu. Por exemplo, eu levo um vermelho porque na caça de salto não é necessário vestuário camuflado e, pelo contrário, é muito mais importante avisar o companheiro de onde estás situado. Voar. Vamos lá. Estás visto, Paco?